Bem, pessoal, hoje nós vamos fazer aqui eu vou lançar aqui um desafio para todos vocês. Todo semestre aqui na UEG, eu lanço esse desafio para os meus alunos. No caso dos meus alunos aqui, aquele aluno que me trouxer esses dois exercícios, dessas duas retas, com todos esses exercícios, todas essas respostas aqui, corretamente elaboradas, o aluno que me responder isso corretamente, sem nenhum erro, sem nenhuma falta, sem deixar de fazer nada, eu dou para esse aluno a nota que ele quiser e dou presença até o final do semestre, tá? Até o final do semestre letivo. Ocorre o seguinte, que até hoje, tem 22 anos que eu dou aula aqui, que eu ministro aula aqui no curso de Engenharia Civil da UEG. E até hoje ninguém conseguiu responder, elaborar essa resposta corretamente. Não sei por quê, mas até hoje ninguém nunca conseguiu fazer isso. É um exercício, são duas retas, essas duas retas aqui. Aqui estão as coordenadas dessas duas retas. As coordenadas estão, as medidas são em milímetro. E o aluno que me responder essas questões referente a essas duas retas, eu dou a nota que ele quiser e dou presença até o final do semestre. Mas infelizmente até hoje ninguém nunca respondeu, não sei por quê. Então eu resolvi colocar esse desafio aqui no nas nossas videoaulas e levar esse desafio a todos vocês aí que nos assistem aí em todo o nosso país aqui, o nosso Brasil. Temos alunos aí de Sergipe, do Mato Grosso, de São Paulo, de Goiânia, de vários, quase todos os estados do nosso território brasileiro. Temos alunos também de Portugal, Angola, Moçambique, Cabo Verde, de vários outros países, né? Então, aquele aluno que se interessar em fazer, se algum aluno se interessar em fazer esse desafio, eu não tenho como dar a nota que quiser e nem presença até o final do semestre. Mas o aluno que não for da UEG, que me responder tudo isso aqui referente a essas duas retas, eu vou mandar um brinde para ele de presente, mandar um presente para ele, me dar a resposta, me manda a resposta juntamente com o seu endereço para correspondência, que eu vou mandar um brinde surpresa para esse aluno. É um brinde legal, viu? Eu, se fosse vocês, respondia isso aqui, ou pelo menos tentava responder. Ao mesmo tempo, quem quiser responder e quiser ajudar algum aluno aqui da UEG, é só indicar o número de chamada. Como isso é uma coisa pública, eu não posso dizer aqui os nomes de todos os alunos, mas o fato é que na minha turma tem 33 alunos matriculados. Então escolha um número de 1 a 33 e diga, olha, essa resposta é para ajudar o aluno número 10, número 5, número 20. Diga o número do aluno que você quer ajudar, que eu vou responder para esse aluno, né, e vou ajudar esse aluno aqui da UEG através de vocês aí da internet, tá? Então esse é o nosso desafio, é definir, considerando aquelas duas retas, eu quero que vocês definam qual o nome de cada reta, de cada uma dessas retas, que reta que é, em que diedro ou em que diedros essa reta está, e as principais características de cada uma dessas retas. Se ela está paralela ao plano horizontal, oblíqua ou vertical, paralela a um, perpendicular a outro, e assim por diante. Dizer as características dessa reta. Determinar os traços dessa reta no espaço e em épura. Determinar a verdadeira grandeza dessas retas, de cada uma delas, no espaço e em épura. E determinar os traços do plano que contém a reta, tanto no espaço como na épura, tá? É só isso que tem que responder referente a essas duas questões. Quem quiser responder, que tiver interessado, que tiver interesse em responder, em elaborar essas duas questões, pode enviar para o meu e-mail pessoal. Vou passar o e-mail para vocês, para quem tiver interessado. Meu e-mail é bio,
arroba bio ponto arq ponto br. Então, aquele aluno que tiver interesse pode mandar enviar para esse e-mail a resposta com o seu endereço para correspondência, que eu vou mandar um brinde para esse aluno, um brinde muito legal, tá? Que vai ajudar muito você no seu curso, tenho certeza, tá? Então mande a sua resposta para esse e-mail, que vai estar escrito aqui também no rodapé aqui do nosso vídeo, tá? Todos os que enviarem as suas respostas serão prontamente atendidos, tá? Agradeço a vocês e vamos participar. Faça, resolva esse exercício que, infelizmente, os nossos alunos aqui da UEG até hoje nunca conseguiram responder em 22 anos. E eu mando esse exercício, eles levam para casa uma semana antes da nossa prova, para trazer ele respondido na semana seguinte. Eles levam para casa para responder em casa, para fazer, perguntar para quem quiser e procurar quem eles quiserem, os ex-colegas, outros professores, e eles trazerem esse exercício aqui resolvido. E até hoje, ninguém nunca respondeu. Já pensou, rapaz? Incrível isso. Não sei por quê. Um exercício fácil desse, tá? Então, aguardo a resposta de vocês.